Olha a vibração do Jürgen Klopp. Está muito satisfeito por ter conseguido esse empate aí, que vai mudar bastante o andamento da partida. A 1 no placar, jogo aberto. Frank Kessié. Rafael Leão. Boa interceptação do Fabinho, esperto no lance. Robertson. Matip. Salah. Henderson, Fabinho, fica sem a bola, se tem campo ele carrega, linda enfiada de bola, posição irregular, demorou para soltar, Caio. Fizeram o mais difícil, o entrosamento, a leitura da jogada, e aí faltava só o passe que saiu atrasado.